Então, desenho significa um cenário representado por um personagem que é um animal morto para alertar sobre os acidentes de estrada. Só que dentro desse animal existe um cenário onde vão ter casas aqui voando que representam famílias, as pessoas que são envolvidas. Quando você tem um acidente, você não envolve só uma pessoa. Às vezes você envolve mais de uma família ao mesmo tempo. Então essas casas vão representar essas pessoas, essas famílias, e tudo isso virando uma fumaça que representa exatamente o momento de impacto do acidente. Então uma fumaça preta subindo, para chamar a atenção mesmo da galera, que tem que ser uma coisa que choque, mas de uma forma que faça a galera pensar, sabe? Não só por chocar. Então assim, o objetivo disso aqui é que de repente as pessoas não entendam primeiro, mas que elas parem aqui e tentem compreender o que está tentando ser passado.